Hoje vamos fazer pizza de micro-ondas. Vamos lá, vamos usar uma xícara de trigo, meia xícara de leite, 2 colheres de sopa de óleo, 1 colher de chá de açúcar, 1 colher de chá de sal, 1 colher de chá de fermento e um ovo. Mistura tudo. Mistura tudo bem. Depois de misturado, vamos colocar no prato do micro-ondas. Não precisa untar, é só colocar. Dá essa medida, essa receita dá uma medida certinha no prato, para não ficar muito grosso. Espalha. Espalha pelo prato todo. E leva no micro-ondas por 3 minutos. Depois de 3 minutos no micro-ondas, tira, vamos rechear. Eu não espalhei direito, ela ficou uma parte mais alta e uma parte mais baixa. Mas vai ficar deliciosa. O recheio pode ser da sua preferência. A minha de hoje, vou colocar bacon, calabresa, cebola, orégano e catupiry. O queijo, se quiser, pode ser ralado. A mussarela. Como eu já tenho em fatias, aí eu vou colocar assim mesmo. Ah, não, minha mão tá limpinha. Bacon e calabresa. Vou espalhar. Depois que você rechear ela, vai para o micro. Esse bacon e essa calabresa, eu já dei uma fritadazinha. Colocando cru não. Porque o micro-ondas, ele não frita, né? Ele só vai agora para derreter o queijo. Agora vou colocar a cebola. Vou colocar frango, camarão, tomate. Pode fazer ela doce. Vou colocar o catupiry.
Por último, o orégano. Aí vai pro micro-ondas mais 4 minutos. Prontinho. Já está assadinha. Uma cara deliciosa. O cheiro está top. Agora vamos comer. E o que não poderia faltar? Molhos. Até a próxima receita. Espero que gostem. Façam rapidinho. Em 10 minutos sua pizza está pronta.